136 pessoas morreram em acidentes nas estradas no feriado da Semana Santa. Segundo um balanço divulgado agora há pouco pela Polícia Rodoviária Federal, foram registrados em 5 dias 2.726 acidentes, que deixaram também 1.629 feridos. Apesar dos altos números, houve redução em todos os dados comparados com 2013. A imprudência dos condutores foi o principal fator apontado pela PRF para os acidentes.